Ya soy quien vive.
assim. Essa coisa assim. Desculpa essa essa rotinha. Um pouquinho do padecimento. É. Vamos ver, nossa, não vamos ver. Vamos ver. Thank you.
Vai consolar a família inteira. Vai visitar o Santo Oficio. Ai, AGG, mãe verdadeira. Ai, chamou no drip, hein? É bonito. Drip, porque eu acho que o cara faz um drip assim, quando o cara faz um drip bem feito, é bonito demais, não? Vou fazer como os três reis, ainda chegada de Belém. E vou fazer como os três reis, ainda chegada de Belém. A família fica com Deus, ai, nós com Deus também, ai, ai. Ai, noite espera na certeza. Eu tô uma voz que é danada, né? A garganta é boa, tem. Eu nossa bandeira. Aí ela vai seguir jornal. Vai despedir o nosso bandeira. Aí ela vai seguir jornal. É noite espera na certeza. Aí lá no dia da chegada. Essa tarde eu tinha. Quando eles eram de lá, foi em 1920 que eles cantaram ela, mas já cantava ela lá. É, ela faz 100 anos que eles cantaram lá no Sertão da Onça. Aí nós despedimos a bandeira com ela, quando nós vamos despedir. Aí o turma pia o bandeira em cima, rapaz, que fica um som, rapaz. Mas é bonito o negócio, né não? Aí o quando tá entrovadinho no olho, nossa senhora, rapaz. Aqui não tem quem não quer escutar. Estou acostumado aqui, ó. Beleza. Consagrada.
Viva os cantores. Então, e nós todos. São o rei da assim, tem uns versos que você canta, já uns versos certo. Agora tem hora que parece mais coisa, né? Aí vem cantar mas é com verso, né? Toca um pouco. Bonito. Cantar mais com verso, assim. Mas então, o senhor improvisa também? É. Improvisa também, é. Conforme o que está acontecendo. É, conforme o que está acontecendo. Às vezes a gente entra para dentro para cantar, às vezes não tem o presépio, às vezes está só um quadro de santo, às vezes numa parede, aí você tem que cantar o verso. O que você viu na presença. E passando aquele dia? Valeu! Jesus, boa tarde. Prazer, Chico. Então precisa da música, tomando um devagarzinho. Não tem nada que fazer em casa. Tem que fazer em casa só se for comer e dormir.